Já aconteceu com você de começar um vídeo, pular direto para o final, e depois perceber que perdeu exatamente a parte que mudaria tudo? A gente vive na pressa. Quer o resumo, a frase de impacto, o segredo final. Mas quando o assunto é respeito, respeito verdadeiro, daquele que as pessoas sentem antes mesmo de você abrir a boca, não existe atalho mágico. Existe construção. E é exatamente isso que você vai encontrar aqui. Este não é só mais um vídeo sobre como ser confiante. Cada capítulo foi pensado como um degrau. Se você pular, a escada perde o sentido. Mas se caminhar comigo até o fim, você vai entender como desenvolver uma autoridade silenciosa, aquela que impõe presença no trabalho, em casa, em qualquer ambiente, até nos momentos mais tensos. Você vai descobrir o erro quase invisível que a maioria das pessoas comete ao tentar parecer confiante. Um exercício simples, de menos de 30 segundos, que muda sua presença imediatamente. E o princípio mais poderoso, usado por líderes que permanecem inabaláveis em meio ao caos. Como dizia Marco Aurélio, a vida é breve, mas a arte de viver é longa. Considere este vídeo como um treino concentrado dessa arte. Então já faz um acordo comigo, não pule etapas. E se em algum momento algo fizer sentido para você, já deixa o like. Isso ajuda o canal Império Estoicismo a alcançar mais pessoas que precisam desenvolver essa força silenciosa. Agora vamos começar do início, como toda construção sólida deve começar. Capítulo 1. A postura é seu primeiro discurso. Imagine a seguinte cena. Você chega para uma reunião importante. Talvez seja no trabalho, talvez seja uma conversa familiar delicada. Você se senta curvado, ombros fechados, olhar baixo. Não por fraqueza, mas por hábito. Você está cansado. A vida exige muito. Agora imagine a mesma situação, mas com outra postura. Coluna ereta, ombros alinhados, peito aberto, sem exagero, pés firmes no chão, respiração estável. Nada mudou externamente, mas tudo mudou internamente. Marco Aurélio escreveu em suas meditações que a dignidade começa na disciplina interior. E essa disciplina se manifesta no corpo. Postura não é arrogância. Não é estufar o peito para intimidar. É simplesmente ocupar o espaço que já é seu por direito. Quando você se curva constantemente, o corpo envia uma mensagem para o cérebro: retração, defesa, diminuição. Quando você se alinha, envia outra mensagem: presença, segurança, controle. Epicteto ensinava que o corpo é servo da mente. Mas a ciência moderna confirma algo que os estoicos já sabiam intuitivamente: o corpo também influencia a mente. Faça agora, enquanto me ouve ou lê. Endireite a coluna. Abra levemente o peito. Relaxe os ombros para trás. Respire fundo pelo nariz e solte devagar. Percebe a diferença? Sua respiração ganha profundidade. Seu raciocínio clareia. Sua energia se organiza. Para quem tem 40, 50, 60 anos, isso é ainda mais importante. Porque nessa fase, o corpo carrega marcas da rotina, do estresse, das preocupações. E a postura muitas vezes revela cansaço acumulado. Mas o estoicismo ensina que você não é refém do automático. Você pode escolher a forma como se apresenta ao mundo. E eu te pergunto, com sinceridade, você tem consciência da sua postura ao longo do dia ou só percebe quando alguém comenta? Escreve nos comentários. Quero entender sua realidade. Capítulo 2. O poder silencioso do olhar. Agora imagine que sua postura está alinhada, mas seus olhos continuam fugindo. Quantas vezes você desviou o olhar em uma conversa difícil? Quantas vezes evitou encarar alguém ao discordar? Quantas vezes olhou para o celular para escapar do desconforto? O olhar é uma das ferramentas mais poderosas de presença. Os estoicos falavam muito sobre atenção plena, o que chamavam de prosoché, estar inteiro no momento. E isso começa pelos olhos. Pense em duas pessoas conversando. Uma mantém o olhar firme, sereno,
interessado. Não é um olhar duro. É um olhar presente. A outra olha para os lados, para o relógio, para o celular. Qual delas transmite mais confiança? Marco Aurélio era descrito como alguém de olhar tranquilo mesmo em meio ao caos. Não porque não sentia pressão, mas porque não se deixava dominar por ela. O segredo não é encarar como um desafio. É sustentar o olhar com naturalidade enquanto ouve. E isso é especialmente poderoso na maturidade. Quando você olha nos olhos com calma, você comunica experiência, vivência, estabilidade. Treine isso no cotidiano, no caixa do mercado, com um colega de trabalho, com um familiar durante uma conversa séria. Você vai notar algo sutil. As pessoas começam a desacelerar ao seu redor. Porque quando você sustenta o olhar, você está dizendo sem palavras: eu estou aqui. Eu não fujo. Se esse ponto já trouxe um insight para você, deixa o like agora. Pequenos ajustes geram grandes mudanças ao longo dos anos. Capítulo 3. A linguagem do caminhar. Agora vamos para algo que parece banal, mas molda sua imagem todos os dias: a forma como você anda. Observe no seu ambiente de trabalho. Quem caminha arrastando os pés, olhando para o chão, mexendo no celular enquanto anda, transmite desorganização, pressa descontrolada, fuga. Quem caminha com ritmo constante, passos firmes e naturais, transmite direção. Os estoicos acreditavam que cada gesto deveria ser intencional. Sêneca dizia que até os menores atos devem refletir grandeza de espírito. Imagine um professor experiente entrando na sala. Ele não corre, não tropeça, não se apressa sem necessidade. Ele caminha com calma. Antes mesmo de falar, a sala se ajusta. Isso é técnica? Não. É coerência entre mente e corpo. Depois dos 35 anos, muitas pessoas carregam no andar o peso das preocupações. O corpo inclina. O passo encurta. O olhar baixa. Mas o estoicismo ensina que, mesmo diante das dificuldades, você pode escolher sua postura no mundo. Seu caminhar está comunicando que você sabe para onde vai? Ou está comunicando cansaço e dispersão? Já tinha parado para observar isso em você? Capítulo 4. O silêncio que impõe respeito. Vivemos em uma era de ruído constante. Opiniões rápidas. Respostas impulsivas. Interrupções. Mas os grandes nomes do estoicismo ensinavam algo contraintuitivo. O silêncio bem usado é uma das maiores demonstrações de força. Marco Aurélio ouvia mais do que falava. E justamente por isso, quando falava, era levado a sério. Em uma discussão, quem fala sem parar geralmente está tentando vencer. Quem faz uma pausa antes de responder demonstra domínio. Experimente na próxima conversa tensa. Alguém faz um comentário provocativo. Em vez de reagir imediatamente, você respira. Conta mentalmente até 2. Organiza a resposta. Essa pequena pausa comunica maturidade emocional. Epicteto dizia que não são os acontecimentos que nos perturbam, mas nossa reação a eles. O silêncio cria espaço entre o estímulo e a resposta. E é nesse espaço que mora sua liberdade. Você já reparou como algumas pessoas quase não falam em reuniões, mas quando falam, todos prestam atenção? Isso não é carisma superficial. É peso de presença. O silêncio não é ausência. É contenção consciente. E eu te pergunto, você costuma reagir rápido demais ou consegue sustentar o silêncio quando necessário? Comenta aqui. Esse é um ponto crucial para quem quer ser mais respeitado e viver com mais calma. Porque no fim, o estoicismo não é sobre parecer forte. É sobre se tornar forte por dentro. E quando essa força interior cresce, o respeito externo se torna consequência natural. Capítulo 5. O controle da expressão facial. Existe um momento específico que revela quem você realmente é. Não é quando tudo está bem. Não é quando você está confortável. É quando alguém te contraria.
Seu rosto reage antes da sua consciência perceber. Uma sobrancelha que se contrai. Um leve revirar de olhos. Um sorriso forçado que denuncia irritação. Em segundos, sua expressão pode desmontar a imagem de equilíbrio que você construiu com postura, olhar e silêncio. E aqui está um ponto fundamental do estoicismo. Autodomínio não começa nas palavras, começa nas micro-reações. Epicteto ensinava que não são os fatos que nos perturbam, mas a interpretação que fazemos deles. Se a crítica de alguém te desestabiliza, o problema não está na crítica. Está na forma como você a processa internamente. Agora imagine a seguinte cena. Você está em uma reunião. Alguém questiona seu trabalho de forma direta. Talvez até injusta. Sua reação automática é franzir a testa, endurecer o maxilar, cruzar os braços. Mesmo que você diga palavras equilibradas, seu rosto já comunicou defesa. Agora imagine a mesma situação, mas com outra escolha. Você respira. Mantém o olhar sereno. Escuta até o fim. Seu rosto não acusa irritação. Não demonstra ansiedade. Ele transmite estabilidade. Percebe a diferença? No primeiro cenário, você reage. No segundo, você conduz. Marco Aurélio escrevia constantemente sobre governar a si mesmo antes de governar qualquer outra coisa. Ele enfrentava traições, guerras, crises internas no império. Ainda assim, relatos históricos descrevem sua serenidade como parte marcante da sua liderança. Isso não era frieza. Era disciplina emocional. E aqui é importante deixar claro: controlar a expressão não é fingir. Não é mascarar sentimentos. É não ser escravo da primeira reação. Para quem já passou dos 35, 40, 50 anos, isso é ainda mais decisivo. Nessa fase da vida, você já viveu o suficiente para saber que explosões não resolvem conflitos. Caretas não fortalecem argumentos. Impulsividade desgasta relações. Um rosto sereno transmite maturidade. E maturidade inspira respeito. Treine algo simples hoje. Ao ouvir uma crítica, observe sua testa. Observe sua mandíbula. Observe seus olhos. Relaxe conscientemente. Suavize o olhar. Destrave o maxilar. Você vai perceber que, ao ajustar o rosto, ajusta também o estado interno. E eu te pergunto, você costuma reagir no rosto antes de pensar? Escreve aqui nos comentários. Esse tipo de consciência muda a forma como as pessoas passam a te enxergar. Porque quem domina o próprio rosto, domina a própria resposta. E quem domina a resposta, domina o próprio destino. Se esse ponto já está te ajudando a enxergar algo em você, deixa seu like. Isso fortalece o canal e leva o estoicismo a mais pessoas que querem viver com mais equilíbrio. Capítulo 6. Vestimenta. Sua mensagem antes da voz. Agora vamos falar de algo que muita gente tenta ignorar, mas que influencia profundamente a forma como você é tratado. A sua aparência. E antes que alguém pense que isso é superficial, vamos esclarecer: o estoicismo nunca foi sobre descuido. Foi sobre simplicidade com dignidade. Sêneca alertava que o modo como nos apresentamos ao mundo reflete o modo como nos respeitamos. Ele criticava o luxo exagerado, mas também criticava o desleixo. Existe uma diferença enorme entre simplicidade e negligência. Imagine dois profissionais da mesma idade, com a mesma experiência. Um veste roupas amassadas, desalinhadas, sapatos desgastados, cabelo descuidado. O outro usa roupas simples, mas limpas, ajustadas ao corpo, coerentes com o ambiente. Sapatos limpos. Aparência organizada. Quem transmite mais confiança? Não se trata de marca. Não se trata de preço. Trata-se de intenção. Marco Aurélio usava túnicas modestas, mas eram túnicas cuidadas. Ele compreendia algo essencial: o exterior deveria refletir ordem interior. Quando você se apresenta com zelo, a mensagem silenciosa é clara: eu me respeito. Eu me organizo. Eu levo as coisas a sério.
E essa mensagem impacta principalmente na maturidade. Depois dos 40, 50 anos, sua imagem carrega sua história. Sua aparência comunica se você se acomodou ou se continua atento aos detalhes. Pergunta honesta: o que suas roupas dizem sobre você antes mesmo de você falar? Elas comunicam com cuidado ou cansaço? E não é vaidade vazia. É coerência. Quando você cuida dos detalhes visíveis, as pessoas assumem que você também cuida dos detalhes invisíveis: prazos, compromissos, decisões. Pequenos ajustes abrem portas silenciosamente. Arrumar o cabelo. Passar a camisa. Escolher cores que transmitam sobriedade. Cuidar dos sapatos. Nada disso é futilidade. É disciplina aplicada ao cotidiano. E o estoicismo sempre ensinou que a excelência está nos pequenos hábitos diários. Se esse capítulo te fez refletir sobre algo prático que você pode melhorar ainda hoje, deixa seu like. Isso mostra que você valoriza conteúdo que vai além da teoria. Porque no fim, a autoridade não começa no cargo. Começa na forma como você se apresenta ao mundo. Capítulo 7. A arte da impassibilidade. Agora chegamos ao ponto mais profundo. Os estoicos chamavam de apatheia, não frieza, mas equilíbrio inabalável. Imagine um lago. O vento agita a superfície, mas no fundo, tudo está calmo. Essa é a imagem da verdadeira força. No trabalho, quantas pessoas já perderam oportunidades por explosões emocionais? Agora pense naquele líder que, mesmo sob pressão, mantém a serenidade. Ele não precisa gritar. Sua calma já organiza o ambiente. Quando algo frustrante acontecer hoje, experimente isso. Respire fundo 3 vezes. Visualize-se como uma rocha. As ondas batem, mas você não se move. Não é sobre suprimir emoções. É sobre escolher quando e como expressá-las. E aqui vai uma pergunta importante. Quando a pressão aumenta, você explode ou se recolhe e observa? Capítulo 8. Estabelecer limites. Epicteto nasceu escravo, e ainda assim ensinava que ninguém pode ferir você sem seu consentimento. Isso se aplica à vida emocional, profissional e familiar. Quantas vezes você disse sim querendo dizer não? Quando você não estabelece limites, as pessoas avançam. Nem sempre por maldade, mas por falta de barreira. Um não educado e firme comunica algo poderoso: eu me respeito. Limites não são muros. São portões. Você decide quando abrir. E curiosamente, quando você aprende a dizer não com tranquilidade, o respeito aumenta. Capítulo 9. Presença. O magnetismo silencioso. Agora tudo se conecta. Postura. Olhar. Caminhar. Silêncio. Expressão. Vestimenta. Impassibilidade. Limites. Tudo converge para uma palavra: presença. Os estoicos chamavam de prosoché, atenção plena ao momento. Estar totalmente onde você está. Você já viu isso? Alguém entra em um ambiente e, sem esforço, todos percebem. Essa pessoa não força. Não exagera. Ela simplesmente está inteira ali. Treine isso hoje. Ouça sem esperar sua vez de falar. Desligue notificações. Olhe nos olhos. Respire consciente. Quando você domina a presença, algo muda. As pessoas não apenas te respeitam. Elas buscam sua presença. E isso é influência real. Se você chegou até aqui, você já fez algo que a maioria não faz: permaneceu. E isso, por si só, já diz muito sobre quem você está se tornando. Agora eu quero que você dê um passo além. Escreva nos comentários a seguinte frase: eu assumo o controle da minha vida. Quando você escreve, você reforça. Quando você reforça, você internaliza. E quando internaliza, você transforma. Se esse conteúdo fez sentido para você, curta o vídeo. Isso ajuda o canal Império Estoicismo a alcançar mais pessoas que querem evoluir com base no estoicismo real, aplicado à vida cotidiana. Se inscreva no canal e compartilhe este vídeo com alguém que precisa desenvolver mais respeito,
mais presença e mais equilíbrio emocional. E na tela final, escolha continuar essa jornada. O próximo passo pode ser exatamente o que você precisa ouvir agora. Lembre-se do que ensinava Marco Aurélio: você tem poder sobre sua mente, não sobre os acontecimentos. Perceba isso e encontrará força. Nos vemos no próximo vídeo.